Então, boa noite a todos. Vamos para o nosso quinto encontro, né? Dia 17, hoje é dia 17, terça-feira, novembro, né? E mais um encontro sobre o sono magnético. Vamos apresentar e aprender novas questões aí do sono magnético. Espero que vocês aproveitem bastante. Essa imagem de introdução é justamente um trabalho que a gente fez lá na cidade do Porto, né? Essa é a Helena, uma magnetizadora, ela é espírita e é médium também. Inclusive recebeu, por incrível que pareça, né? Coincidência não existe, recebeu uma carta da esposa desse senhor aí que havia falecido, né? E ele entregou a carta durante nosso último dia, né? Que foi justamente a parte do desenvolvimento mediúnico que a gente fez também, junto com eles usando o magnetismo, que era para questão da psicografia. E ela recebeu uma psicografia da esposa dele, né? E foi muito legal. Deixa eu passar aqui. Entrando mais, chegando mais gente aqui. Chegando, o pessoal tá chegando agora, hein? Vamos lá. Então vamos aqui pegar um, pensar aqui um trecho da Revista Espírita de 1800, novembro de 1866, né? Por coincidência que não existe. Novembro de 1866, teve a questão do sonambulismo mediúnico espontâneo. Vamos ver aqui um pouquinho, porque tem a ver com o que a gente vai estudar hoje. Outrora tinha procurado magnetizá-lo, mas inutilmente, desde algum tempo, ele caía espontaneamente em um sono magnético sob a influência das mais leves causas. Basta que escreva algumas linhas mediunicamente e, por vezes, uma simples conversação. Conversão, desculpa, uma simples conversão. Então veja que ele começa a descrever aí, esse aí é um chamado médium sonâmbulo, que Allan Kardec cita no Livro dos Médiuns, tá? Que existe o sonâmbulo puro e existe o médium sonâmbulo, é o caso dele, é um médium sonâmbulo. Inclusive, há também o um relato aí da questão da psicografia que ele faz. Seguindo, em seu sono, no original tá sono, e aí para eu contextualizar, eu coloquei, né, para ficar mais fácil o entendimento, coloquei magnético, porque quando ele fala em sono, ele está se referindo, na época, se referia ao transe, tá? Então, sono magnético, tem percepções e ordem mais elevada. Fala com eloquência e com lógica notável, as mais sérias questões. Então, quando ele está nesse transe, ele tem justamente uma lucidez bem maior do que no seu estado normal, né? Vê os espíritos perfeitamente, mas a sua lucidez apresenta graus diversos, não é variável, tá, pessoal? Pelos quais passa sucessivamente. O mais comum é de um semi-êxtase, ou seja, um transe mais profundo, né? Não sei se vocês lembram, mas a gente estudou no grau de aprofundamento do transe, segundo Allan Kardec, nas instruções práticas sobre as manifestações espíritas, na página 18, ele coloca o êxtase como o aprofundamento mais profundo, né? No caso, é o transe mais profundo, é o êxtase, tá? Esse transe mais profundo, êxtase, ele coloca aí, depois ele coloca o sonambulismo, tá? E o transe menos superficial, mais superficial, digamos assim, né? O transe mais superficial seria a catalepsia e depois a letargia. Esse é o grau de aprofundamento. Isso quer dizer o seguinte: cada vez que a gente vai magnetizando, tá? Você vai lá dando os passos longitudinais, a pessoa vai entrando nesse transe, né? Eu tinha desligado a câmera, não foi? Agora está com a câmera. Então, vocês estão conseguindo me ver também? Deixa eu ver se está aparecendo aqui. Estão vendo, pessoal? Estão me vendo? Certo. Então, aqui vocês podem ver esse grau de aprofundamento. O que ele falou no texto anterior, vou voltar aqui para vocês verem, no texto anterior, ele falou. Opa, acho que eu voltei demais. Demais, vou voltar aqui. O que ele falou aqui, ó, um semi-êxtase. Semi-êxtase quer dizer, ele aí está no caso,
entre o êxtase e o sonambulismo, tá? Assim como a soniloquia, não sei se vocês lembram, a soniloquia, ela está entre o sonambulismo e o sonho. E aí, pessoal? Então, lembre-se disso, ele estava no semi-êxtase, ou seja, ele estava entre o sonambulismo e o êxtase. Daí porque ele tinha essa instabilidade de lucidez, como a gente viu aí na colocação no registro de Kardec, na Revista Espírita de 1866. Continuando. Em certos momentos, exalta-se e se experimentar uma viva comoção. E se experimentar uma viva comoção. E o que é frequente, exclama com uma sua espécie de terror. E isto muitas vezes em meio das mais interessantes conversas. E ele diz o seguinte: desperta-me imediatamente. O que faria. O que seria imprudente não fazer. Então, o próprio sonâmbulo pedia para ser despertado. Acontece isso. No caso, se vocês estiverem magnetizando alguém, tá? E essa pessoa pedir para sair do sono magnético, sair do transe, por favor, obedeça. Ok? Como é que a gente faz para tirar ele do transe? Acho que todos vocês já sabem hoje, né? Aqueles que não sabem ainda, dá uma olhada nos vídeos anteriores, eu não vou falar, não, tá? É para ficar aquela dúvida para a gente aguçar o interesse de estudar, né? Então, o próprio sonâmbulo pedia para sair do transe, né? Vamos continuar. E aí, é o registro por Allan Kardec da técnica. Felizmente, ele indicou-nos um meio de despertá-lo instantaneamente, já que ele estava aterrorizado, porque o êxtase, pessoal, quando a pessoa está em êxtase, ela fica tão assim, as visões que ela tem é tão incríveis que ela tem uma espécie de medo, tá? E muitos dos sonâmbulos, inclusive, eles ficam até desconfortável para eles voltarem para o corpo. Por quê? Porque as visões que eles estão tendo, os contatos com os espíritos que eles estão tendo, é tão incrível, tão fantástico, tão maravilhoso, tão bom para eles, que eles ficam meio que depressivos, né? Por voltar para a matéria de novo, né? Tendo contato extraordinário com visões incríveis de planos espirituais incríveis, e aí você voltar para a Terra, né? Uma Terra que é tão primitiva, digamos assim, né? É o que acontece muitas vezes. Então, ele, para evitar esse mal-estar, digamos assim, pedia para sair logo do transe, né? Pedia para sair daquele momento, daquele transe profundo que seria o semi-êxtase dele, né? Então ele diz aqui como é que ele mesmo, o próprio sonâmbulo, indicou o meio para despertar ele. Como foi? Meio de despertá-lo instantaneamente, que consiste em soprar fortemente em sua fronte, pois os passes magnéticos produzem um efeito muito lento ou nulo. Quais são os passes que a gente se refere para tirar do transe? A gente já viu nos nossos encontros passados. Que é justamente de Deleuze, né? Os transversais cruzados na altura da testa. Vocês estão lembrados disso, né? Inclusive, na nossa prática, foi feita com Arlete, né? O José está aqui presente também, que foi magnetizado. Foi feito isso na hora de tirar do transe, né? Na hora de tirar do sono magnético, né? Ok? Só que ali não foi um transe profundo. Foi um transe de certa forma superficial. A Angela também foi magnetizada, ela pode até depois dizer, relatar o que é que ela sentiu. Mas essa é a forma de vocês verem isso na prática. Como é que faz para tirar do transe? Está entendendo, Angela? Então é muito bom a gente saber disso, né? Saber como é que se procede um magnetizador, tá? Você coloca em transe, você faz ela entrar naquele sono magnético, que é altamente relaxante, né, Angela? Se não for, balança aí a cabeça sim ou não. Então, é ótimo, né? Aquele momento espetacular. O José também, né? O José deu até trabalho para acordar. Mas é tão bom, tão relaxante, que a gente quer passar, se pudesse passar a tarde toda ali, né? Nem sempre sol, nem frio, nem, enfim. É muito legal. E isso é legal quando a gente aprende a lidar com isso, né? Para colocar no trânsito, colocar no sono magnético, retirar do sono magnético. Você saber como é que faz. E o mais legal aqui,
O próprio sonâmbulo indicou a forma de despertar. Olha, vocês não estão conseguindo me tirar do transe. Faz assim, dá um sopro na minha testa, né? Sopro rápido. Deu um sopro rápido e ele despertou. Como a gente falou sobre o sonambulismo, ele não lembra de absolutamente nada depois do transe. Às vezes a pessoa está lá com as lágrimas nos olhos, acorda lá, olhando para todo mundo, como se estivesse acordando de, entre aspas, né? Estava falando com a Guerreira da Luz antes de vocês entrarem, e ela falando daquela questão do Deus, né? A gente acorda assim, ah, meu Deus, né? Não sabe nem por que foi, né? Às vezes você está lá com os olhos cheios de lágrimas, né? Olha assim, olha para o ambiente e diz, por que eu estou chorando? Às vezes acontece isso. É questão do sonambulismo aí. É questão do sonambulismo natural, no caso, né? Mas no sonambulismo magnético acontece a mesma coisa. A pessoa volta do transe, ou lembra de muita, muita pouca coisa, né? Pouquinha coisa. Ou não lembra de nada. Essa é a característica do transe. Do sonambulismo, desculpa. Essa é a característica do sonambulismo. Não lembrar de nada após o transe. Mais uma vez, para a gente reforçar, o Gabriel Delanne fala sobre essa questão, né? Gabriel Delanne fala sobre a constrição dos polegares, ou seja, apertar os polegares é uma das formas de trabalhar, né? Para entrar em relação e para também magnetizar, tá? O espaço magnético, outra forma da gente colocar as pessoas no transe. Empregue-se a sugestão, ou seja, a hipnose. Ordena-lhe imperativamente, reiteradamente, que durma. Uma das técnicas é você olhar fixamente para a pessoa e dizer, durma, rapidamente, e a pessoa entra no transe, né? Entre aspas, dorme. Na verdade, o dorme aí não é bem apropriada a palavra, não é dormir, é a pessoa entrar em transe, tá? Para que o efeito se produza. Então, eram as práticas citadas por Gabriel Delanne. Sonambulismo provocado. Como a gente pode provocar esse estado de sonambulismo para quem é sonâmbulo, no caso, tá? Depois de repetidas experiências, a manifestação torna-se mais fácil. Então, pessoal, mesmo que a gente não consiga na primeira vez, na segunda vai melhorando, tá? A pessoa vai relaxando mais e mais. E como a gente costuma dizer, né? A pessoa fica até viciada, né? Viciada, não estou dizendo no mau sentido, né? Estou falando viciada no costume. É tão bom que a pessoa sente falta, né? Então, é muito bom você trabalhar dessa forma. Agora, para ressaltar essa questão também, a gente já viu, mas aí eu pincei e compactei o que me interessava, interessa para a gente aqui no nosso estudo, tá? O magnetismo por Léon Denis, depois da morte, o livro de Léon Denis depois da morte, vocês podem baixar facilmente aí, tem PDF. E ele diz o seguinte: o sono magnético desenvolve nos indivíduos lúcidos faculdades novas, um poder de percepção incalculável. Tá? Então, é um recurso, o sono magnético é um recurso, uma ferramenta, tá? De transe, né? Seja sonambúlico, seja mediúnico. Okay? E por que não dizer seja do autoconhecimento? Porque a pessoa pode não ter nenhuma mediunidade, a pessoa pode não ter. Nenhum sonambulismo, não ser sonâmbulo, mas ela quer se autoconhecer, ela quer relaxar, ela quer também beber um pouco desse benefício chamado sono magnético, na qual o Mário, que está aqui, né, o José Mário, e a Ângela passaram por essa experiência e devem ter gostado. Depois, daqui a pouco, vocês vão falar. O sonâmbulo pode orientar-se durante a noite, ou seja, o sonâmbulo precisa de luz, né? Há relatos de sonâmbulos que leem livros, tá? O livro fechado, tá? Que está na alta sala. Há um relato de Crookes, né? William Crookes, que ele fala sobre isso, né? De fazer experiência nesse aspecto aí. Isso é chamada ciência espírita, né? A gente pode fazer isso um dia. Ler e escrever com os olhos fechados, entregar seus trabalhos mais delicados e mais complicados. Então, tanto de possibilidades que a gente tem para a ciência magnética, por que não dizer a ciência espírita, na prática, né? Agora a gente vai para as vidas sucessivas de Albert de Rochas. A gente fez um estudo anterior, né, com vocês sobre essa obra, e ele usa justamente pressionar sobre a fronte, tá? Por que sobre a fronte? Usando o polegar, você pressionar
afronto, do jeito que mostra essa figura aí, para possa ficar mais viva a memória, tá? Para ativar a memória, ok? Então, o ponto de memória sonambúlica se desperta a memória do que se passou enquanto ele estava adormecido, ou seja, estava em transe, né? Tanto durante esta fase como durante as outras. Tanto nessa sessão como em outras sessões, ele tem essa lucidez, tá? Essa memória ativada, digamos assim, ela está com dificuldade de lembrar datas, de lembrar o nome, de lembrar o lugar. Você pressionando com o polegar, o magnetizador pressionando com o polegar no frontal, tende a ajudar no processo. Ok? Me veio aqui na memória a foto, a imagem, né? A foto não, a imagem do Egito. Foram uma das primeiras imagens que eu mostrei para vocês no Antigo Egito. Que tem uma pessoa, a própria pessoa, colocando a mão no frontal dela. Então, se vocês quiserem ativar a memória de vocês, tá? Não é por acaso que quando a gente está pensativo, qual é a primeira coisa que a gente faz? Coloca a mão na testa. Não é isso? Isso naturalmente, a gente faz isso naturalmente. Quando alguém tá assim com a mão na testa, a gente sabe, ó, fulano está pensativo, não é assim? Porque ativa justamente as memórias, ativa o nosso pensamento, tá? E não vou mentir para vocês, é muito útil para tratamento de pessoas que estão com vício. Estava falando sobre isso hoje. Não sei quem foi que me perguntou. Foi uma pessoa que me perguntou pelo WhatsApp. Para tratar vícios, ok? Para fortalecer a vontade da pessoa para deixar aquela droga, para deixar aquele vício que ela tem. Então, veja o quanto de possibilidade nós temos na ação no frontal, ok? Continuando com Alberto de Rochas, o senhor de Rochas, né, o Alberto de Rochas, pressionando fortemente com seu polegar o meio da minha fronte, onde inicia-se o nariz, também aqui onde ele está, justamente na imagem aí. Fez de novo a mesma pergunta. Então, esse eu peguei um trecho do livro, tá? Que depois vocês podem conferir lá. Então, ele perguntou alguma coisa, por algum motivo, aquele sonâmbulo não respondeu, e para que ele pudesse responder, para ajudar na resposta, ele fez essa técnica de tocar com o polegar na altura do frontal, ok? Hesitou, pensou. Tenho a representação visual de meu nome escrito, mas Hermes. Absolutamente impossível pronunciá-lo, e balbuciou. Então ele não conseguia lembrar do próprio nome dele. Então, no caso aí, é uma vida passada, onde Alberto de Rocha perguntou como era o seu nome, o nome dele naquela vida passada. E ele disse, não conseguia lembrar. Alberto de Rocha colocou o dedo aqui para tentar ativar a memória, para ver se ele conseguia lembrar. Mas mesmo assim, não foi possível, pelo menos nessa sessão, talvez na outra venha, né? É um processo. Então, isso é nossa apresentação de hoje, muito rápida, por sinal, mas eu vou mostrar para vocês outra questão aqui, tá? É uma filmagem que mostra justamente a prática, não por mim, mas de um hipnotizador que usa esse recurso. Ok? Deixa eu passar para vocês esse vídeo para que a gente possa conversar um pouco sobre ele depois. O que está acontecendo? Eu tô numa cadeira, tricotando, assistindo TV. Tem alguém sentado na frente da TV, no sofá. Em que ano que você está? Não sei. Fala pelo algarismo desse ano que você está. Segundo. Oito. Terceiro. Três. Não. Terceiro? Eu tô tentando levantar para pegar um jornal. Lembra para pegar um jornal? O que é isso aí? Ele fez uma sessão, colocou ela no transe profundo. Como é que ele colocou? Usando a hipnose, não foi com magnetismo, tá? Nós podemos fazer a mesma coisa usando magnetismo, som magnético. As nossas próximas aulas é sobre hipnose, se vocês quiserem continuar. Senão a gente para por aqui, para hoje. Eu não acho que não é o caso, né?
Mas aí, nossas próximas aulas provavelmente vai ser, a não ser que tenha questões para a gente trabalhar, é a questão da hipnose. Beleza? Deixa eu passar aqui para vocês. Vou poder ligar aqui o som. Ela falou que está numa cadeira, eu acho que vocês escutaram. Assistindo TV. Ela está vendo, tá se vendo numa cadeira, né? E assistindo TV. Depois vocês vão ver que há uma certa incoerência com a informação, mas vamos em frente. Tem alguém sentado na frente da TV. No sofá. Que ano que você está? Que ano que você está? Ela tem dificuldade de descobrir o ano. Não consegue. O que é que ele faz? Vai ativar a memória dela. Como é que a gente ativa a memória? O correto, o mais adequado, o mais recomendado é tocar com o polegar e não com os dois dedos aqui. Mas, de qualquer forma, importante é a intenção, né? De certa forma, funcionou. Vamos lá. Qual é o primeiro organismo desse ano que está? Primeiro algarismo 1. 8, ou seja, 1800, né? Terceiro. 3, 1830, né? 1800, nessa faixa aí de 1830. Bem, uma coisa incoerente. Não existia televisão nessa época, gente. Não Eu ia existia ainda. comentar. Tem que ter, a gente tem que ter muito cuidado com as informações. Ou ela confundiu, ou eu estou confundindo as informações. Pode ser 1983. Não pode? Pode ser 1983. Mas só que as outras informações que ela passa nessa sessão, vocês vão ver que é mais antigo do que isso, tá? Em outro momento, ela vai ser levada através dele, né? Ele vai conduzir isso a 1920. E ela está provavelmente nos Estados Unidos com aquele pessoal da Ku Klux Klan. Ia queimar alguém. Então, eu estou falando isso para vocês, tá? Para ele, que ele é hipnólogo e ele é psicólogo também, né? Alberto, o nome dele, meu professor de hipnose. Para ele não acredita nisso, não. Ele acha que tudo é fantasia dela, da mente dela, entendeu? É mais fácil a gente admitir que seja isso, né? Que seja fantasia do que admitir o fato da reencarnação. Não é o nosso caso, né? No nosso caso, a gente vai apurar o caso como um cientista que a gente é, como um cientista espírita que a gente é, né? Na ciência espírita, e apurar o caso. Agora, sempre tendo muito cuidado com as informações, porque nem sempre as informações batem. Agora, é interessante que no finalzinho, não sei se vocês viram, ela disse que ia procurar um jornal. Por que ele ia procurar o jornal? Porque no jornal tem a data. Concorda comigo? Então, se ela conseguisse acesso ao jornal, em 1830 tinha jornal. Com certeza tinha jornal. Se ela conseguisse ver o jornal, aí matava a charada. Se era 1830, se era 1983, tá? Mas o que interessa para a gente? A prática do dedo na altura do frontal. Segundo ponto, é uma forma riquíssima da gente aprender como faz, como a gente vai lidar com essas informações. Outra questão que ele faz, que é muito legal para a gente fazer na nossa prática, é se, por exemplo, teve um momento que ele transportou ela para a morte, tá? A morte dela, que ele era um homem, na verdade, na época do Ku Klux Klan. E ele traiu o pessoal, ele começou a salvar os negros que iam ser queimados, né? Caçados lá nos Estados Unidos. E aí descobriram e ele foi queimado. O castigo dele foi ser queimado, tá? Nesse momento, ela começou a entrar em crise. Ela começou a querer chorar e tal. Aí ele disse assim, deu um comando para ela, tocando na mão dela, dizendo assim: agora você vai ver de fora. Não sei se vocês viram isso no finalzinho. Deixa eu colocar aqui para vocês verem. Terceiro? Tentando levantar e pegar o jornal. Pegou o jornal? E agora, eu vou tocar na sua mão, eu vou falar que eu estou jogando, para você ficar perto. Eu vou falar, quando eu tocar na sua mão, eu crio expectativa, vou tocar na sua mão e eu vou falar com a Jordana. Quando ele toca na mão, ele diz, saia do corpo dela. Ou seja, para desassociar
para ela ver como fosse na terceira pessoa, como ela tivesse assistindo um filme, ok? Com isso, a gente tira ela da crise, que seria o quê? Ela chorar, ela ficar sofrendo aquelas, entre aspas, aquelas dores, que né, na verdade ela não ia sofrer na dor, mas ela ia ter aquelas sensações, que é muito semelhante com as sensações que alguns espíritos relatam, né? Na mesa mediúnica. Quem trabalha na mesa mediúnica sabe o que eu estou falando. Não é assim? Então, colocando ela na terceira pessoa, ela vê como fosse um filme, ela assistindo a cena. É muito mais confortável. Beleza, pessoal? Tranquilo? Pronto. Era só isso que eu queria mostrar para vocês, bem simplesinho. Mais ou menos a meia hora de colocação, de explanação aqui, bem sintética, bem onde a gente quer trabalhar, que é a questão do frontal, o toque com o polegar no frontal, para que serve, tá? Então, para vocês entenderem como é que funciona passo a passo essa questão. A partir de agora, vamos abrir os microfones, inclusive a Neiva já abriu dela, então provavelmente ela quer falar alguma coisa. Não, Dúvidas, sugestões, fique à vontade. eu abri ali e você comentou o que eu ia comentar, né? Que você falou que a conversa não tinha uma divergência, né? Que era entre a data e a TV que não existia naquela época. Exato. Existia. Aí eu acabei falando, né? Desculpa, É, viu? não, tudo bem. Pode ser telepatia também, né? Chegou alguém aí. Beleza, depois eu pego esse livro, eu pego esses detalhes desse livro aí, José, para tentar pegar pelo sebo, tá? Se eu não Esse conseguir. livro, o meu pai ganhou em 1966, desse Paulo Paixão, né? Foi autografado pelo Paulo Paixão. E a intenção, meu pai era cirurgião dentista. E ele, já naquela época, ele se interessava muito por problemas com pessoas que não tinham capacidade de absorver os analgésicos, o medicamento para poder fazer analgesia, né? Então, ele usava muito essas técnicas, né? Tinha algumas de acupuntura que eu peguei nas anotações dele, né? E falava de agulhas de ouro, agulha de prata, colocada debaixo da unha do dedo, sabe? Que é um local altamente doloroso, né? Pois é, e no entanto era para fazer a anestesia de um ponto na cabeça ou no dente, né? Ou colocar a pessoa no estado letárgico, que aqui é engraçado que eu estava dando uma olhada rápida, né? Porque há muito tempo que eu não olho esse livro. Eu peguei esse livro, eu tinha 15 anos de idade. Eu falei, esse livro é meu, vou guardar. E estou abrindo hoje. Quer dizer, Uau! eu já li várias vezes. Mas ele, eu como já era xereta naquela época, né? Eu sabia que um dia eu ia estudar isso. Pois é. Pronto, está aqui, hoje chegou o dia. E ele fala de magnetismo humano, e é um padre. Magnetismo humano, fala da tetragia, e fala de 12 fases da letargia. Então, você, por exemplo, quando a gente coloca alguém no sono magnético, você está induzindo ela, né? Ele colocava por toques, né? Função, fazendo algumas coisas até chegar no 12º estágio, onde ele coloca a pessoa parada, segura ela, braço em pé, travada, né? E assim por diante. Mas ainda vou ler agora com outros olhos. É, agora a ficha vai cair melhor agora. Agora eu entendo melhor do que quando eu lia, quando eu tinha 15, 16 anos. Eu falei, poxa, que interessante. Eu quero fazer isso com alguém, né? Eu tava falando justamente isso, Mário, para a Guerreira da Luz, antes de vocês entrarem. É muito legal quando a gente tem esse conhecimento, porque a gente vai contextualizar, não fica aquele negócio solto. O que é letargia? O que é catalepsia? O que é sonambulismo? A gente fica um negócio bem distante da gente. Quando a gente começa a ver isso na prática, ah, rapaz, aí tem outra dinâmica, né, Mário? É muito. Tanto é que você pega existe um toque letárgico que aqui eles ensinam, que uma mãe usa em todo bebê, que é o tapinha nas costas para ela dormir.
É um quarto para dormir. Para nanar, a criança está lá. Você está induzindo ela com um toque nas costas. Aham. Exato. Incrível isso. Muito me interessa essa obra aí, viu? A mim também agora. Pois é. Então, gente, essas informações são maravilhosas para a gente utilizar, né? Existe um hipnotizador muito conhecido nos Estados Unidos na década de 1950, Dave Elman. O Dave Elman fazia justamente o que o Mário falou aí. Ele usava para ensinar os médicos a fazer a questão da insensibilidade, né? Para poder fazer cirurgia. Tem gente que ela é alérgica dessas anestesias. Então, o que é que você faz? Você bota ela num estado de letargia, de catalepsia, enfim, no estado de sonambulismo, como for. Você coloca ela em transe e ela não sente dor. Ela não sente dor. Vai ficar ali, entre aspas, aquele cadáver, ou não, né? Por isso que o Mário falou aí da questão dos graus. Por quê? Vai depender da necessidade. Há momentos de necessidade de anestesia total, anestesia geral. Mas você pode fazer anestesia localizada, que seria no caso do dente, né? Precisa fazer uma anestesia, não precisa fazer uma anestesia geral. Se você vai arrancar, você vai trabalhar um dente, concorda? Você vai fazer uma analgesia local, somente daquela área que você quer trabalhar. Então é muito legal essas informações para a gente poder trabalhar hoje, né? No nosso caso do transe, aí você tem um grau absurdo de possibilidades, né? Aí do transe, tanto o transe sonambúlico como o transe mediúnico. Entre eles, uma imensidão, é um mundo, é um oceano de informações. Beleza? Alguém tem mais alguma dúvida? Mário, tranquilo, Mário? Tranquilo. A Ângela, diga, Ângela. Então, é a pergunta que eu ia te fazer, mas você já falou aí. Se para colocar no sono magnético, o passe, o longitudinal até o gástrico, isso. Eu também já experimentei o olhar no frontal fixo. Isso, isso. O magnetizador, ele auxilia bastante. Sim. Ele acelera até. Uhum. Né? Isso. Então, eu não estava muito certa onde é que eu tinha lido a respeito. E aí eu queria tirar essa dúvida com você, mas você falou rapidamente aí no seu assunto aí. E aí a gente clareou, porque eu já tinha feito isso, mas sem tanta segurança, entendeu? Uhum. De colocar a pessoa no sono, mas não com tanta precisão, com tanta clareza. Foi uma leitura rápida que eu fiz num livro e descobri. E acontece que eu já fazia em alguns casos, porque eu trabalho mais com depressão, com parte espiritual, né? Uhum. E aí não pode. Eu mando a pessoa, por exemplo, o paciente está com a emocional, um equilíbrio que não seja depressão, eu até faço. Sim. A pessoa se sente bem melhor. Já fazia há algum tempo, mas não com tanta precisão, com tanta clareza que você colocou aí para a gente. Isso me interessou muito, o assunto. E agora eu estou mais tranquila. E era esse o ponto que eu ia chegar. Quando você está fazendo passe do frontal ao gástrico, fixar o olhar no frontal do paciente, e o processo é mais rápido. Isso agora no seu. Que bom que clareou, né? Clareou bastante.
E é muito bom esse assunto, eu estou assim, encantada. Muito bom. É muito bacana. A prática, né? É um mundo à parte, né? Não só os tratamentos, mas agora que eu estou no magnético. É mais uma modalidade, né? Sim, sim, sim. Que auxilia. E o olhar magnético? O olhar magnético é importante. Eu assim, olhar magnético é prática da quarta foi ótimo, maravilhoso. Eu me senti muito bem. Apesar da dor do quadril ter voltado, né? Depois, mas foi maravilhoso. É, você sente nova, né? É muito relaxante, né? Apesar do que a gente tem que ter um cuidado, Wagner, eu estava pensando comigo da posição do magnetizador diante desse trabalho, de qualquer outro trabalho. Sim. A cautela é não deixar que a euforia se manifeste no momento, porque acaba atrapalhando um pouco, né? O todo Misa. isso, né? O resultado, né? E tem que ter bastante cautela e equilíbrio. Kardec, ele cita isso no Livro dos Médiuns, né? Tratamento magnético, né? O magnetismo é um regular, metódico, né? Então, quando ele fala regular, ele quer dizer que continua. A gente não faz uma cura instantânea, a gente não é médico de cura, né? Então, médico curador é outro nível, né? Mas o magnetizador, ele precisa fazer um tratamento. Às vezes demora uma semana, um mês, um ano. Então, a gente tem que deixar isso bem ciente para o nosso assistido, para que a dor foi embora. Não é o teu caso, mas há casos que a dor foi embora, o assistido pensa que foi curado, que ali é uma cura, entendeu? É uma cura e que pronto, ele foi curado em nome de Jesus e pronto. Não é assim que funciona. Vai dizer para ele: ó, a dor passou, mas tu continua em tratamento. Você precisa continuar o tratamento. Não, mas eu não sinto mais dor. Não, mas você precisa continuar. Percebe? Para que a pessoa possa ter cuidado para depois não falar mal da gente, né? Ah, aquele médico de cura ele é fraco demais. Ele me curou, mas depois voltou. Não teve cura, gente. Não foi cura, assim, é raro, acontece, tá, pessoal? Já aconteceu, não passe só, tá? Mas eu sempre deixo muitas pessoas alerta quanto a isso. Ó, é um tratamento, por favor, não falte. Se faltar, vai comprometer o teu tratamento. Quanto mais regular você for, melhor o sucesso. Mas o Ivan, de Itabuna, se não estou enganado, é de Itabuna. O Ivan, ele fez uma pesquisa onde ele constatou que as pessoas que não faltam, o índice de sucesso do tratamento, né? Era muito alto, do TCM, que era o tratamento circulatório. E aquelas pessoas que uma vez, aí faltava 15, né? Então, essas pessoas, o índice de sucesso do tratamento caía para 40%, que eu ainda considero alto, né? Então, quanto mais regular, então a gente sempre diz para o nosso assistido: ó, a gente vai começar o tratamento, você vai começar a sentir bons efeitos, né? Mas você precisa fazer a sua parte, não faltar, né? Precisa ter essa constância. Tá sempre indo toda, se for quarta-feira, toda quarta-feira, no dia dos tratamentos, como for. É isso. Então, essa parte do olhar magnético, Angela, é muito legal, porque é outra área já do magnetismo, que é chamada fascinação. Você pode usar esse recurso do olhar magnético, olhando justamente nesse ponto, quando a gente coloca o dedo aqui, no meio das sobrancelhas, que é um local altamente fascinante, para deixar a pessoa num estado de fascinação. E ela entra em transe. Às vezes só com o olhar, viu? Tem gente que tem um poder do olhar magnético, não precisa nem fazer passe nem nada, só com o olhar já coloca a pessoa em transe. Mas é raro acontecer isso. Mas tem gente que tem esse poder. O Charles Lafontaine fazia isso. Ele olhava muito forte, nem piscava os olhos ali, passava minutos olhando e a pessoa entrava no transe. Entrava no estado de catalepsia, de letargia, entendeu? Então, o olhar magnético é importante. E o olhar para a região que você está tratando. Esse olhar na hora do tratamento também é importante. Por isso que, depois que eu me tornei magnetizador, eu não vou dizer que sempre, mas. Digamos assim, 99,9% do momento que eu estou tratando alguém, eu estou com os olhos abertos. Porque eu estou,
também emanando magnetismo, pelo menos na minha visão, emanando magnetismo no meu olhar, percebe? Então, eu estou olhando a área, eu estou agindo na área com o meu olhar, percebe? No meu olhar ali, ele não é um coadjuvante, não, ele é ativo no processo, é um ser ativo. O meu olhar é de potencializar a ação magnética. Essa, inclusive, eu nunca citei isso, deve ser a primeira vez, né? Mas quando eu estou agindo em algum momento, em algum lugar, eu estou agindo também com o olhar. E esse olhar, ele sim, é um olhar magnético. Sim. Oi, Ângela, falou? Aí não, parece que é a Sandra que está falando. Então. É a Sandra que está falando? É. Oi, Sandra. O olhar magnético, ele é diferenciado do olhar hipnótico? É o mesmo. É, só muda a nomenclatura. É o mesmo. Só a nomenclatura, ok. É o mesmo. Olhar magnético, olhar hipnótico é a mesma coisa. Trata-se da mesma coisa, tá? Ok. Obrigada. Nada. Ângela, quer falar alguma coisa, Ângela? Sim. Então, a possibilidade de se fazer esse solo magnético também, a distância, sabia? Ah, sim. Assim, inclusive, há relatos do Barão de Poté, onde ele colocava o sonâmbulo em transe, à distância, sem o sonâmbulo saber, dava o comando para ele chegar na reunião onde ele estava, para poder demonstrar, entendeu? A ação do magnetismo. Ele ia de casa, em transe, vinha a pé, atravessava a rua, e daqui, por exemplo, sei lá, era 5 minutos do local onde ele estava para onde o Barão de Poté chegava. E ele, 5 minutos depois, bateu na porta lá, em transe. Em transe. Agora, cá para nós... Eu cheguei a sentir medo do fato desse sonambulismo, de repente a gente ser usada por espíritos obsessores mesmo. Não, pois é. Aproveitar o momento de sonambulismo e justamente, fazer besteira. É justamente o contrário, né? É justamente o contrário. O Allan Kardec, ele diz assim, o perigo não está no espiritismo. Não, e aí eu pegando a palavra de Allan Kardec, o perigo não está no magnetismo. Né? Mas o perigo é o desconhecimento, porque o desconhecimento faz com que a gente se torne vítimas fáceis. Porque o fato de eu não estudar é que justamente a abertura que eles vão poder atuar. Né? E é médium mais ainda. Um médium deveria ser doutor no magnetismo. Todo médium deveria ser doutor no magnetismo, para ele saber o que está acontecendo com ele. Oi, Mário. Como eu falei para vocês, as próximas aulas, nossos próximos encontros, né, nossos próximos estudos, provavelmente serão sobre... Ah, sim, catalepsia isso aí. Catalepsia. Tá vendo? É. Na contracapa. Muito legal. Eu tenho isso na Universidade Federal. Eu peguei o pessoal que trabalha comigo lá e botei no estado de catalepsia. Está nos meus vídeos lá. E eram meus cobaias, né? Mas vocês não sabem o que meteram o pau em mim, né? Ah, está fazendo espetáculo. Mas, bem, gente, o interesse não era esse. Até porque eles me procuravam para tratar, como a senhora tratava da coluna dela, outra senhora tratava os rins. Mas eu queria fazer experiência com eles. E eles achavam o máximo aquilo, né? Então, eu uni útil ao agradável. Eu precisava colocar em prática a catalepsia. Coloquei eles em catalepsia, eles ficavam rindo. Mário, eles ficavam rindo duro e rindo. Eles não entendiam como é que eles conseguiam ficar parados ali, não conseguiam mexer os braços, as mãos e o corpo todo, e ficava rindo sem entender o processo, né? E depois eu tirava eles do trânsito, e eles gostavam, por quê? Porque você sabe muito bem que o transe é altamente relaxante, que o transe tem um poder muito curativo, né? Muito, no mínimo você ganha ali um relaxamento, né? E relaxamento é tudo de bom, quem é que não quer relaxar num mundo tão estressante como o nosso de hoje, né? A única coisa que eu queria até relatar, eu realmente relaxei muito naquele processo, né? Exceto o braço ficou um pouco... desconfortável. Né? Mas... a posição que ele ficou, eu acho que acabei sentindo um pouco mais. Mas quando eu cheguei em casa, principalmente na hora de deitar, eu senti uma dor intensa na nuca.
Aí ele falou, engraçado, será que minha pressão saiu? Aí eu tinha tomado eu tomo medicamento para pressão, né? Eu controlo. Né? Eu falei, não é possível. Aí eu medi a pressão, não é normal. Que dor na nuca intensa. Aí fui dormir. Uma noite bem relaxada. E aí no dia seguinte passou. Eu não sei, eu fiquei no braço, promoveu aquilo, posição, né? Ou eu relaxei demais a minha coluna, que não é assim, né? Uma flecha, né? A bicha parece mais um bumerangue. Uhum. Dói pra burro. Talvez tenha sido isso também que provocou essa dor intensa, mas doeu. É, aí, no caso, passou a dor ou ainda está essa dor? Não, passou. Então, são os efeitos do magnetismo que deve ser relatado para o magnetizador, né? Sim. Para ele continuar o processo. Outras vezes é o processo curativo mesmo. Então, a gente vai sentir aquele desconforto inicialmente, né? Porque foi mexido aquilo ali. Às vezes a gente está acostumado de uma forma, entre aspas, errada. Então, aí, quando volta para o certo, a gente vai sentir, né? E aí esse ajuste é doloroso e depois passa. O legal do magnetismo é justamente isso, né? E eu sempre digo para os meus assistidos, sabe, Mário? O efeito mesmo do magnetismo é após uma noite de sono. Após uma noite de sono é que a gente diz assim, pronto, o efeito aconteceu 100%. Que inclusive acontece pessoas que a gente magnetiza na hora, ela relata que não sentiu nada, que não aconteceu nada e tal, e tal, e tal. Quando é no outro dia que ela liga ou manda um WhatsApp para mim e diz, vai, não, o que é que você fez? Porque eu tive um sono que fazia tempo que eu não tive. E quando eu acordei, aquela dor foi embora, aquelas sensações foram embora, enfim. Então, eu sempre digo, né, ó, é 24 horas aí de efeito. Deixa o magnetismo agir, né? Deixa a natureza, porque assim, o que acontece com o magnetismo? A gente vai dar força ao nosso organismo para se regenerar, né? Claro. O magnetizador está dando força ao organismo para vencer a doença. No processo de recuperação, às vezes é 24 horas. Beleza. Bom, né? Às vezes não, precisa de um tratamento longo, que é no caso da depressão. Né? Tem gente que precisa 3 meses de tratamento de depressão para poder começar a respirar energeticamente, né? A Ângela queria falar alguma coisa, Ângela? Das sensações que você teve? Você sentiu a dor no outro dia, inclusive você foi traquina, né? Saiu correndo lá, mudou, aí saiu chutando, saiu testando, né? Que eu disse, olha, pega ela para não se empolgar, não foi assim? Não se empolgue não, que ali, né, a gente não faz mágica não, né? Mas aí você sentiu dor à noite, não foi? Foi, veio dor à noite. E no outro dia, como é que você acordou? Mas aí continuou. Continuou. Ou seja, tem que ter a continuação do tratamento, né? Sim, vou fazer. É. Então, é aquela questão que eu passei, né? Sopro quente na área, imposição para agir naquela área. É, seria muito bom se por acaso você tivesse algum acompanhamento médico, porque aí teria os exames, as questões, se tiver uma ressonância magnética, alguma coisa assim, porque aí dá mais respaldo para o magnetizador trabalhar, entendeu? Se tem um desgaste ali, se tem uma calcificação ali, para poder o magnetizador trabalhar. Estou fazendo exames. Já tenho noção que é o ciático. Nervo ciático, pronto. Então, o nervo ciático, como é que a Arlete vai trabalhar em você ou outro magnetizador em você? A sugestão de tratamento minha, né? E vai começar o seu tratamento na coluna. Tá? E aí expande para o nervo ciático, de preferência sopro quente. Ele vai dar um sopro, ela dá um sopro quente na coluna toda, trabalha a coluna toda, depois puxa o sopro quente ali na altura do bumbum, no nervo ciático, dá um sopro quente, aquele sopro quente caprichado mesmo, sabe? Se a pessoa não tiver capacidade, ela dá uns 3 ou 4 ou 5 sopros. Agora, cuidado, a pessoa que fizer esse tratamento com você não deve tratar mais ninguém, porque ela vai ficar muito mais cansada, porque é muito sopro quente. Aí depois você faz a imposição naquela área para o nervo ciático, que vai trabalhar a questão da inflamação, dor, ela vai arrastar a dor e você vai começar a sentir alívio. Mas começar a trabalhar a coluna, tá? O segredo do nervo ciático é a coluna. Muitas dores nas pernas, dores nos pés e tal, não é naquele local, é uma repercussão da coluna. Ok.
Coluna é fogo. Obrigada. Nada.